Fala galera, tudo tranquilo com vocês? Aqui quem fala é o Matt, estamos de volta para mais um vídeo de Clash Royale no canal. E rapaziada, no vídeo de hoje vou estar trazendo para vocês um deck muito brabo de Mega Cavaleiro, que é o deck de Mega Cavaleiro Bait. Esse é um deck que é muito conhecido, é um deck, mano, que é muito chato. Por que assim um deck bait, rapaziada? Se liga, você tem 5 cartas para baitar o zap do oponente ou o tronco. De preferência, esse é o deck bait zap, velho. Como assim? Você tem que forçar seu oponente a gastar zap com essas cartas aqui. E tipo, ele vai ter que escolher, mano. Então acaba sendo chato, porque se ele tem um deck tipo de golem e tal, ele não pode gastar o zap aqui, sendo que vai ter o dragão infernal. Sem contar, mano, que você tem essas duas cartas defensivas que é muito forte. Não aconselho trocar nenhuma. E o mineiro também, você sempre consegue causar dano na torre, sem contar que você tem o zap pra dar suporte no Mega Cavaleiro, Dragão Infernal. Enfim, mano, é um deck que é muito brabo, muito interessante. Vou estar mostrando como que joga com ele e é importante que você assista o vídeo até o final para entender como que joga com esse deck e como se comporta contra cada outro deck. E se esse deck não te interessar, playlist aí nos cards, só dá uma conferida e bora lá pro que interessa, mano. Bom, bora lá. Da Egyptian Boss, vamos estar jogando aqui com um parceirão, belezura, oh, boa sorte, educado né mano, boa sorte, Anil Benjning, beleza, acho que ele é egípcio, ele é egípcio, belezura, eu jogo isso aqui, tranquilão, que eu jogo isso aqui, que eu jogo isso aqui, beleza, ok, eu também vou tomar bastante dano pra esse... Aí você moscou, amigão. Porque olha lá o dragão infernal. Só olha isso aqui. E ele tem que escolher onde ele gasta o zap, velho. E o deck dele não tem zap. Se eu não me engano, é barril de bárbaro o deck dele tem. E cara, contra esse deck aqui, ele tá com um deck de gigante esqueleto. É um deck que é muito forte, rapaziada. Tipo, muito forte mesmo. Então a gente tem que ter um cuidado redobrado. Porém, dá pra gente ganhar de boa, tranquilão. É só saber as cartas e utilizar. Forçar ele a gastar cartas também, que vai atrapalhar. Oxi. Não, ele tá com outro deck, velho. Eu vou jogar os lanceiros atrás, porque é a jogada que eu tenho que fazer, velho. Que eu jogo isso aqui. Beleza, beleza, beleza. Tranquilão. Tranquilão, eu vou botar aquela pressãozinha aqui, porque aqui já não tem mais o que fazer. Eu tô tomando muito dano aqui, mano, mas foi muito por conta do começo, velho. Beleza. Nossa, o espírito... Tranquilão. Ah, ele tá com as cartas nível baixo também, então tipo... Sei lá, mano, é um pouco complicado falar que foi um teste à altura, tá ligado? Mas as cartas principais dele, tipo as cartas chaves, estão tipo nível bom, então... Sei lá, mano. Acho que... sei não. Vamos jogar isso aqui. Sempre botando aquela pressão. Sempre importante botar pressão, rapaziada. Com esse deck, ó. Ele jogou o caçador errado. Ou seja, a torre ali já é nossa. Que eu vou botar pressão na torre do rei. Que eu jogo isso aqui. Tranquilão. Aqui eu jogo aquele dragão infernal. Eu preciso ser muito mais ativo nesse dragão infernal. Que eu preparo a gangue de goblins pra dar conta disso aqui. Eu não posso perder duas torres. Uma torre até vai, velho. Mais duas é sacanagem. Belezinha, e aqui é nóis, rapaziada, não tem como ele ganhar essa partida, tipo, mano, é muito complicado ele ganhar essa partida, velho, de verdade, porque, mano, tá tudo favorável pra gente ganhar, tá ligado? Primeiro começa pelo deck, que o deck é, olha lá, mano, o que o cara faz? Mano, se o cara, esse deck aqui não tem feitiço, o único feitiço é o terremoto, e o terremoto não dá conta disso, velho, mas, bora pra próxima partida. Bom, rapaziada, bora lá, não tá jogando aqui contra o fenomenal... AG, ô louco, curti o nome, velho. Beleza. Aqui eu jogo isso aqui. Belezura. Eu podia ter ativado a torre. Eu mosquei, velho. Eu mosquei. Mas beleza. Eu optei por tomar dano, mandei mal. E pelo jeito é. Beleza, tranquilo. Deixa eu ver. Cara, que zap infantil, meu amigo. Aí você mandou mal. Esse zap não foi tão legal assim, não. Beleza. Cara, aqui, ó. Importante, por que que eu falei que eu errei, que não era pra me ter ativado? Dá pra se ativar de uma forma assim, você joga a gangue aqui, vai 3 goblins pra lá e 2 pra cá. O dragão elétrico consegue ativar a torre, tipo, dá pra você ativar isso muito bem. Eu vou mostrar se tiver outra oportunidade. Eu não ligo nem se eu vou perder a torre ou não, eu só quero, tipo, mostrar como que ativa. Belezura,
Só forçar ele gastar aquele elixir básico. Que eu vou jogar o dragão infernal avançado. Eu errei o zap, velho. Aí está de sacanagem. Beleza, que eu jogo isso aqui. Belezura. Tranquilão. E aquela pressão zona, rapaziada. Ele, tipo, tem que escolher onde ele gasta, velho. Tipo, é um deck que é muito forte, velho. Sério, tipo, o oponente não sabe com o que gastar, tá ligado? E isso se ele tiver feitiço. Se o cara não tem zap, não tem flecha, esquece. Partida é nossa. E quase, hein? Acho que esse cara desistiu, velho. É, tipo, ele não tem muita saída, tá ligado? Então, creio que ele desistiu. Vou pra cima, já pra deixar a partida rapidona. É, também, depois de um baque desse, não tem como, né, velho? Mas, enfim, velho, bora pra próxima partida. Bom, rapaziada, bora lá. Agora mudou, agora a gente vai estar jogando com esse cara aqui. Sei lá o que que é isso aí. O nome dele, velho. Mas, beleza, joguei os morceguinhos aqui. Poderia ter jogado um zap? Poderia, mas tá suave. Ok, mano, log bait. Log baitzão com Tesla, velho. Que é nóis. Sempre jogando lanceiros na ponte pra causar aquele dano importante. Porque o seu oponente... Opa, até gaguejei aqui, velho. Porque tipo assim, mano, se você joga os lanceiros na ponte... Beleza. Eu vou jogar o mineiro, velho. Beleza. Vamos tomar um pouco de dano. Ui, beleza, mano, ok. Nossa, a gente começou muito mal essa partida, velho. Começamos muito mal. Eu vou ter que tomar dano pra esse... Não, eu vou ter que tomar não. Com o golem de gelo, não. Beleza. Beleza, beleza, beleza. Tranquilão. Beleza, mano. Tranquilo. 2.300. 2.200 lá. Porém, aqui é o que preocupa. Eu vou tentar ser um pouco mais presente agora. Pera aí. Aqui eu jogo o Infernal. Já que ele não vai ser tão útil assim. Aqui eu... Beleza, cara. Beleza, beleza, beleza. Ótimo. Ótimo, rapaziada. Ótimo, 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 velho. Mineirão lá pra encher o saco. E ele tem que escolher o que ele gasta. Sempre causando dano barato que eu falei, velho. Joga os lanceiros, causa aquele dano monstruoso. Tranquilão. Olha, vai dar bom. Olha o Infernal lá, rapaziada. Olha o... pode mandar chorinho aí, pode mandar chorinho aí, nego. Tem como não, velho. Tem como não. Ah, vamos perder, velho. Vamos perder, infelizmente. É, beleza. Eu vou tentar proteger mais essa torre. É que, como eu falo, tipo, a gente tem o zap, então acaba que a gente não tem um counter muito legal pro barril dele. Só que eu também tô moscando, então, tipo, sei lá, velho. Vou tentar, ó, aqui, ó. Ó, como assustar o cara. Bum! E agora, rapaziada, é aquela pressão básica. Ó, ó. Cadê? Cadê? Joga isso aqui aqui. Beleza. Joga isso aqui aqui, mano. O cara não tem como parar um Mega Cavaleiro, velho. É muito complicado pra ele parar um Mega. E olha o Mega lá fazendo o estrago, mano. E, mano, aqui tá tudo perfeito. Tá indo como esperado, mano. O deck é muito brabo. Eu me empolguei um pouco, taquei Dragão Infernal lá. Não precisava disso. E agora a gente vai sofrer um pouco as consequências. Eu acho que não, a gente consegue defender aqui bem tranquilo, bem de boa. Aqui eu jogo os Lanceirão, beleza? Aqui eu jogo o Minerovix. Ótimo, posicionei o lanceiro de uma forma que ele não morria pra nada. Então, tipo, isso me ajudou bastante. E aqui eu jogo o treco aqui. Que eu preparo o Mega. Nossa, eu não acertei nenhum nem outro, velho. Mas tá suave, a partida é nossa, tá na nossa mão. É só questão de tempo, mano. É só eu ciclar mineiro e ser um pouco mais, ok, ousado. Belezura. Sem estresse, rapaziada. Ah, ele achou que ia jogar o mineiro lá. E GG, mano, partida na nossa mão. Tudo nosso, nada dele. Belezura. E o Mega vai pular. Pula lá, Mega. Não curte pular não, velho. O Mega não curte pular. Morceguinhos daqui. Que eu jogo isso aqui aqui. Que eu jogo zapizão. Mineirão colou. Aqui eu jogo os lanceiros. Perfeito. Vai encostar lá. Danozão do brabo. E ganhamos, velho. Bem de boa e bora pra próxima. Bom, rapaziada, bora lá. Vamos estar jogando aqui contra o Rayon 3. O motivo de eu estar trazendo o deck de Mega Cavaleiro é porque todo mundo gosta de Mega, velho. E, em geral, tipo, acha que o Mega Cavaleiro é um roubo, velho. Mano, entendo uma coisa, o Mega Cavaleiro é uma carta muito boa. Mas ele não é essa carta roubada não, velho. Tipo, todo mundo fala, tem o Mega Cavaleiro, acabou a partida, não tem como. Mega Cavaleiro é bom, rapaziada, só calma. Belezinha, perfeito. Aqui eu já vou jogar isso aqui, mano, porque
Ele não tem mais feitiços, então os morcegos vai se dar muito bem aqui. Tranquilão. Aqui eu jogo o Miner. Tranquilo. Ele vai tentar ativar a torre, mas não vai dar muito certo, porque ali não ativa. E GG, mano, causamos muito dano, ele tá com deck de gigante real, tomar muito cuidado. Sempre preciso ter o Mega e o Infernal. O Infernal pra dar conta de tudo e o Mega pra pular em cima de tudo. Ótimo. Botar aquela pressãozinha com lanceiros, forçar ele a gastar elixir, mano. Porque se o cara deixa, ele perde, tipo, muita coisa, velho. Tipo, muita coisa mesmo. Tomar cuidado com o Dragão Infernal, porque eu tenho que proteger do Mago Elétrico, velho. Beleza, aqui eu jogo o Infernal aqui. Ok. Ok, beleza. Gostei disso aqui, rapaziada. Gostei disso aqui, rapaziada. Gostei disso aqui, rapaziada. Porque olha o dano. Ele vai ter que escolher o que ele vai fazer. Se ele vai tomar dano pra... Opa, bateria. Vai agora não, velho. Ok, mandou muito bem nesse gigante al. Mandou muito bem no gigante al. E também mandou muito bem nesse mago elétrico. Eu ia zoar, mas não deu muito certo não, rapaziada. O cara mandou bem. Tem que admitir. E aí? E aí? Tudo nosso, tudo nosso. Mega colou. Tranquilão, aqui eu jogo o Miner, mineirozão do brabo. Beleza, ele achou que eu ia jogar lá. Tá, não sei se foi tão bom assim. Se ele jogar o gigante Shao, eu jogo tudo ali em cima. Aqui eu jogo o Gang. Beleza, eu preciso causar danozão, velho. Sempre causando aquele dano. Aqui eu jogo os morcegos, aqui eu jogo o Mega de trás. Beleza. Mira aqui, mago elétrico, boa. Boa, amigo. Tranquilão. Que eu jogo isso aqui aqui. Que eu jogo isso aqui aqui, beleza. Jogo isso aqui aqui pra proteger meu dragão infernal. E cara, olha lá, isso aqui tá dando bom, velho. Tá dando bom. Cara, a gente bota muita pressão sempre, velho. Sempre, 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 velho. É pressão constante. Que eu jogo... Ih, olha lá. Ih, olha lá. Caraca, se ele vacila, mano. Beleza, consegui proteger isso aqui aqui. Que eu jogo isso aqui muito bem. Botar aquela pressão com os lanceiros, não esquece, sempre causando aquele dano baratão. E deu bom, velho. Partidona nossa na mão, velho. GG, velho. Bora pra próxima partida. Bom, rapaziada. Bora lá, vamos estar jogando aqui contra o Mr. Bombastic. Gostei do nome. Bombastic. Mr. Bombastic. Mais belezura. Ok. Eu poderia ciclar e jogar os morcegos. Só que não, velho. Tô de boa. Eu sei lá. Acho que ambas jogadas eram interessantes. Beleza. Ó, ele vai ter que gastar zap lá. Ou seja, ele não pode gastar zap aqui, rapaziada. Isso que é o legal do deck. Beleza. Aqui eu jogo isso aqui aqui. Aqui eu jogo isso aqui aqui. Aqui eu jogo isso aqui aqui. Beleza. E olha lá o dano, velho. E olha lá o dano, velho. Ih, errou. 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 Será que eu... Não, não. Eu ia jogar o mineiro, só que, tipo, demorou um pouco, tá ligado? Enfim, mano, a gente começou muito, mas muito bem, velho. Se eu tivesse jogado o mineiro, eu acho que a gente teria teria dado muito melhor, tá ligado? Mas, sei lá, mano. Eu tenho esse costume de não gastar tanto elixir. Às vezes isso é bom, tá ligado? Às vezes isso é bom, mas às vezes isso me atrapalha, tá ligado? Então, sei lá, mano. Isso vai de cada um, velho. Eu jogo o Mega Cavaleiro aqui. Belezura. O problema é que o Mega Cavaleiro foi jantado pelo príncipe, velho. Beleza. Que eu jogo aquele zap. É, aí não, amigo. Mas se você tem zap, eu também tenho. E o meu foi mais eficaz. E, velho, agora é o seguinte. Ele tem Goblin gigante. Meu, o cara é um Disneyzão, velho. Não, ele mandou bem. Beleza. Qual é a pegada, rapaziada? A gente tem um deck que é bem controle, tipo, você consegue sempre se defender muito bem. Ou seja, é só segurar, rapaziada. Não tem segredo aqui, ó. Ele deixou eu levar porque ele vai optar por ir direto pra torre. Tipo, que eu jogo isso aqui só pra Valkyria, pra mim tomar dano da Valkyria. Que eu jogo isso aqui, que eu jogo isso aqui. Beleza. Cara, ele tá com um deck de Goblin gigante com príncipe, com... Esse cara é biruta, ó. Beleza, que eu jogo isso aqui aqui. Que eu jogo isso aqui aqui. A gente tomou bastante dano, só que a resposta do contra-ataque vai ser muito forte, velho. Que ok.
Beleza, ok. Os danos já não gostei tanto não, velho. Que eu jogo aquele Mega Cavaleiro. Que eu jogo isso aqui pra distrair, eu mosquei. O gelo também me quebrou um pouco, mas muito por conta da jogada infantil que eu fiz, velho. Tá suave. Qualquer coisa eu jogo um zap lá, tenho que tomar muito cuidado. Ó, eu mesmo deixei a partida difícil, velho. E agora ele vai ter que escolher o que ele faz. Ele vai ter que escolher o que ele faz, velho. Olha, protegi muito bem. Que é aquele zapzão. Boa. Tranquilão, tranquilão. Que eu jogo o Infernal. Beleza. Que eu jogo isso aqui, aqui. Beleza. Que eu já jogo isso aqui, aqui. Pra botar aquela pressãozinha. Que eu jogo o Minerzão do Brabo. Aqui eu tiro o foco de tudo. E vai dar bom. E vai dar bom, clã. E vai dar bom. Continuar botando pressão. Não sei se essa pressão com os goblins foi tão boa. Mas agora a gente tem que ficar ligado aqui na defesa, rapaziada. Que eu gastei muito elixir. Belezura. Mas tenho que continuar botando pressão. É a ideia do deck. Botar pressão, forçar o cara a gastar. Belezura, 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 belezura. Que eu jogo isso aqui. Morceguitos de trás. E olha lá o dano. E aí você gastou ali. Você não tem pra cá. Ai, tá prila. Quase, hein? Quase, quase, quase. Eu esqueci da Valquíria, velho. Nessa ocasião eu tinha que ter jogado. Beleza. Gostei disso. Está bom pra gente. E, mano, a única carta que pode atrapalhar a gente é o Goblin Gigante. Só que aqui eu tenho isso aqui. Vou jogar isso aqui bem suave, bem da hora. Aqui eu jogo aquele zap só porque eu joguei meu Dragão Infernal um pouco errado. Mas tá suave. E, mano, que é GG, rapaziada. Olha a jogada que eu vou fazer, ó. Lanceirãos aqui do Brabo. Belezura, vai causar uns daninhos bacanas. Bacanas, beleza? Jogar isso aqui, aqui. Jogar isso aqui, aqui. Beleza? Aqui eu jogo isso aqui do bom. Ótimo. Que eu jogo isso aqui pra parar o príncipe. O príncipe é a carta que vai atrapalhar a gente. Esse zap dele foi bom. Eu preciso jogar um zapzão aqui pra atrapalhar, senão vai dar ruim. Que eu jogo isso aqui, aqui. Que eu jogo isso aqui. E 40, oxe, eu não vi que a gente tinha dado tanto dano lá, velho. Bom jogo, mano. Rapaziada. Essa partida eu joguei um pouco mal, velho. Tipo, dava pra me ter segurado muito melhor. Tipo, erros bestas, mano. Mas enfim, velho. Como vocês viram, tipo, dá pra ir muito bem com o deck. Ó, o deck que é esse aqui. Simples de usar. Ponto importante. Por mais que ele tenha essas cartas lendárias, ele tem algumas cartas. Todas as cartas são comum. Então, isso acaba ajudando. Mas enfim, mano. Esse foi o deck. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiu, não esquece de deixar aquele like. Inscreva no canal, ative o sininho para não perder mais nenhum vídeo. E é isso, rapaziada. Tamo junto, até a próxima. Fui!